aqui a missão de número 2. Então, estamos fazendo a emissão do veado cauda preta, né? Fizemos a missão de número 1 ali. Vamos ver agora aqui que o Doc está nos pedindo na missão de número 2. Missão. Cadê Javali, Laura, Alce aqui, cauda preta. É um conjunto de 10 missões, tá? A gente fez a missão de número 1, vamos para a missão de número 2. A missão de número 2, o Doc tá pedindo, né, para abater um veado cauda preta macho, tá vendo? Ó, Black Tail, né, um macho. Black Tail de usando uma pump, tá? Uma shotgun pump. Então, beleza. Vamos ativar a missão de número 2 aí. Beleza? Bater um Black Tail com a pump, a gente já fala qual é a arma, a pump, e vamos ativar a missão, né? Se tudo der certo, a gente completa e libera a missão de número 3. Tá, missão ativa. A pump, galera, é armas, é uma espingarda, então tá na categoria das espingardas. Essas aqui, ó, espingarda de bomba. Talvez, né, a primalciva, mas na dúvida a gente vai abater com a correta. A pump mesmo é essa daqui, ó. Mas é ela mesmo, chama pump, é espingarda de bomba. Tanto faz uma quanto a outra, beleza? Mas é essa 12 que precisa ser utilizada. Espingarda de bomba calibre 12. E o Doc está nos pedindo para abater um cauda preta. Percebam que ele não exigiu munição, tá? Muito, o cauda preta ele pode ser abatido aqui, ó. Veado, cauda branca, cauda preta. Tanto cauda preta típico, tá vendo? Eles podem ser abatidos com as duas munições, tá vendo? As duas. Qual? A slug, né? Que abate os maiores. E também a bugshot. Cara, eu não gosto de usar essas munições bugshot, tá? Não gosto. Quem gosta de caçar de 12 mesmo, eu prefiro abater os animais sempre com rifle, principalmente. E espingarda, né? As espingardas eu prefiro derrubar os patos e gansos. A gente está na sala aqui com o Ian, né? Para vocês chegarem agora, o Murilo, o Ramon e o Zé Carioca. O Ramon tá aqui caçando comigo, junto com o Ian. E o Zé Carioca ali é o Matheus, beleza? Opa. Sejam bem-vindos novamente, né? Vamos para a missão de número 2. O que que muda na missão de número 2? Muda que o Doc está pedindo para a gente abater um animal de pump. Então a gente vai ter que ajustar os calibres. Como eu não quero abrir mão, né, dos perucos por ocasião, a gente pode encontrar. Então vamos fazer o seguinte: tira o 357, beleza? Tira a 9.3 aqui por 74, mas ali, isso vai dar certo. Vai dar certo, galera. Fica vendo. Vamos fazer uns ajustes 0 km. A pump, tá, ó. Pump action, tá vendo? Shotgun. Shotgun é a 12, né? E a gente vai levar munição slug, beleza? Eu não vou atirar naquele bicho de bugshot, não. Mas eu vou levar a escopo, tá? A pump, ela tem essa vantagem que tem tanto essa escopo 2,6 por 32, né? Zoom de 2 a 6x, né? Zoom variável. E 32 mm ali. E a outra vantagem que ela tem é, ela pode ser usada o red dot. Tem um red dot, eu que não adquiri aqui na conta, por isso que eu clico aqui, ela não está disponível, mas lá na loja tem. Como eu estou mudando o perfil, eu vou levar uma pista 308, daí eu não abro mão dos animais maiores. Lógico, a 308 não é confiável, tão confiável pelo menos, quanto uma 9.3 por 74, mas sim, ela bate bem animal de longe. Eu consigo derrubar um elk com ela à distância dos 100 metros, beleza? Então vamos lá, ele te ajustando os calibres aqui. Ó, caba bruto, uma 12, a ponto 17 e a pista, ó, 308 aí pra vocês, tá bom? O Rival. Porque o rival é backup, né, galera? A gente tem que levar arma que contemple pelo menos todos os animais aí da reserva. Nossa missão: derrubar um cauda preta macho de 12, galera. Tem que atirar nesse bicho em torno aí do quê? 50 metros, né? O The Hunter ajustou as balísticas a balística das espingardas, das pistolas e tudo mais, e hoje é a efetividade, cara, uns 40 metros para bater e cair, né? 50 metros, talvez bate e caia, talvez depois, entendeu? Mas de espingarda precisa ter aí a aproximação. Como a gente está caçando cauda preta macho, então vamos seguir aqui
flui pela estrada. Vou mostrar o mapa pra galera que chegou agora. A primeira missão eu saí aqui pela direita, cara, tem Calda Preta ali. E a segunda missão eu vou seguir pela estrada aqui do meio, beleza? Essa estradinha aqui. Sempre tem Calda Preta nessa região de cima aqui. Boa tarde, meus amigos. Vamos de The Hunter Classic Elite, trazendo aí mais um conjunto de missões para vocês. Missões do segundo do viado Calda Preta, segunda missão. Ian, não tem jeito, seguindo a lista do Discord, fala pra gente, cabo, matar um Calda Preta de pup. Qual o nível de dificuldade da missão, na tua opinião, meu amigo? Fala pra nós, vai ou não vai dar certo isso? Dá sim, eu fiz essa missão aí, foi até rápido, cara. Eu achei um Calda Preta, só que eu caí na besteira e já tirar nele a mais de 70 metros com a pump. E acabou dando corpo. Na época, né, eu ainda não tinha feito ainda o ajuste da balística do The Hunter. Mas eu aconselho a tirar, como você falou, aí até 40 metros, de abaixo de 40 metros, porque como a munição slug é um balote, né? Acaba, acho que, perdendo a força, acho que com uma distância maior, e acaba dando corpo, não tem tanta penetração. Mas acho que o poder de parada. Isso, mais aconselhável é a... Isso, stop and power. Acho que mais aconselhável é bater a menos de 40 metros. Tá certo. E Calda Preta não, mas Calda Branca, já espantei uma fêmea aqui e chamou um machinho ali. Nós vamos ensaiando no Calda Preta. No Calda Branca, enquanto chega Calda Preta, nada. Eu trouxe a pista para ir fazendo conquistas, né, Ian? Porque existem as duas vertentes na caçada, né? Primeiro objetivo que o The Hunter propõe é completar pelo menos 1000 abaixo das espécies, 1000 abaixo das armas. Então, é interessante você conciliar um conjunto para ir fazendo essas conquistas. Estamos em missão, né? Aproveitando para fazer conquista da espécie. Mas também a gente aproveita para fazer conquista da arma, beleza? O Matheus tá com a gente ou não tá, ô Matheus? Sim. O que você acha dessa segunda missão? O que você acha em termos de nível de dificuldade? Derrubar um Calda Preta de espingarda, né? Usando uma pump, no caso que o Doc tá pedindo, uma arma específica. Fácil. Isso acaso, Doc? Fácil. Ai, ai, ai. Eu não vou nem comentar, que tu é meio exagerado na situação. Galera, Limantec na área. Salve, salve pra galera da live. Salve. Companheiro Limantec. Galera, dúvidas, sugestões, comentários, mandem no chat aí que o Elite responde pra vocês junto com a galera, beleza? Então, tamo juntos aqui. O The Hunter pedindo aí, né? Missão de viado Calda Preta, pedindo na missão de número 2 um Calda Preta abatido com uma pump, né? Uma espingarda de bomba, calibre 12. Então, vamos lá. É meio fácil. É isso aí. Eu perguntei em relação ao nível de dificuldade, cara, dessa missão. Não é nem em relação do abate em si, tá? É porque muita gente não tem essa espingarda. Alguns já tem essa espingarda aqui no member, né? Ela tem alguns pacotes aí que disponibiliza a espingarda de bomba. E era por isso que eu tava perguntando, né? Essa questão da dificuldade. Mais uma dica pra galera que não tem a arma: como o Doc não tá pedindo single play, você pode caçar no multiplayer. Seu amigo pode fazer o abate e você coletar, né? Costuma dar certo, senão é errado, não é antijogo, é mais pra se dar atenção na caçada, né? Dar atenção na arma, dar atenção na espécie. Mas seu amigo pode abater e você fazer a coleta, que isso não é contra as regras do jogo, beleza? Então, mais uma dica pra galera. E em relação às espingardas em si, que você tem pra dizer dessa pump aí, ô Ian? Qual que é o maior uso dela, o ponto forte dela? Qual que é o ponto que você diria que precisa de mais atenção no uso dessa arma, galera? Como eu te falei, a atenção maior no uso da pump, que eu tive uma dificuldade grande, foi no uso com a munição slug. Eu precisei ter bastante atenção, tive algumas perdas de animais atirando com as slug, justamente por essa questão da distância. Mas com a birdshot, cara, foi a primeira arma que eu fechei no The Hunter, 1000 abates nas aves. Boa demais a questão da repetição. Caça-pato, ganso, coelho. Pato, é grande. Animais com grande quantidade.
passa em bando, pato, ganso, o ganso australiano agora, por exemplo, que o bicho é ligeiro, precisa de uma arma com uma repetição boa. E é uma arma que acho que, se eu não me engano, de repetição é a mais barata que tem na loja. Eu 400. adquiri ela já na licença, vendo minha licença de 1 ano. E aí foi a primeira que eu fechei rapidinho. Mas cuidado com a questão da slug. Que o poder de parada é bom, mas a questão da penetração é que é a dificuldade maior. Exatamente, eu matei muito Elk, né? Muito Elk com essa 12 aqui a 100 metros, né? No início do jogo, mas o The Hunter não tinha essa crítica da distância nem nada. Como vocês sabem, o The Hunter é um jogo em construção e vai evoluindo. E não muito recente aí, mas já tem algum tempo aí. Ele trouxe a questão do ajuste nas distâncias, na balística, aumentou a resistência dos animais, né? Para melhorar a simulação e tudo mais. E aí já não se pode abusar na questão da distância. Inclusive, uma das dificuldades que eu tive com ela na Slug, gente, foi na missão do urso pardo. Não sei se tu lembra que tinha que abater os três urso pardos com a pump. Eu lembro dessa missão, Aí cara. deu um trabalho. Mas derrubou. Mas derrubou. Não é brincadeira, não. Mas vamos lá. Quem tá com a gente é o companheiro Thomas Cruz. Bem-vindo, Thomas. Oi. Ele não disse nada, estavam aí a falar e não fiz igual pra ele. Não, mas te agradeço aí pela presença, pela compreensão também, meu amigo. Estamos aqui missão do viado Cauda Preta, né? O Doc pedindo para derrubar um cauda preta macho com a pump, cara. O que você acha dessa missão, nível de dificuldade? O que você acha dessa arma? Pode falar um pouquinho? Tu que gosta muito aí de caçar de espingarda. Eu por acaso até gosto dessa arma. Foi a primeira que tive, a primeira shotgun. Estou quase a fechar os abates com ela. Eu gosto dela. Pois essa missão eu não sei, não estou a fazer. Diz-se se é difícil, se não, eu não sei. Mas em relação a abate de animais grandes, tu costuma caçar esses animais grandes espingarda ou não? Eu sei. Só cacei uma vez com o slug, mas não foi de espingarda de canas laterais, não foi com essa. Ah, então. Mas mata bem, matou alce com um tiro, pois. É a questão que o Ian abordou ali da questão da distância. Eu acho que é isso que requer É, mais distância. atenção. No restante, as espingardas têm uma abrangência enorme de espécies, né? Isso é vantajoso. Mas, né? Experimenta aí, tira sua conclusão. Eu acho que vou para o Call of the Wild agora. E já era um caldinha branca. Vamos achar o calda preta, galera. A gente conseguiu completar a primeira missão em cerca de 25 minutos, ali já estava concluída, né? Era bater um calda preta, né? Era só o que pedia, né? Não tinha especificação de se macho, fêmea, nem de calibre específico para o abate. Então estamos aqui na missão de número 2. Vamos ver quanto que a gente consegue, né? Nós já estamos aí chegando aos 40 minutos, então mais 15 minutos de caçada. Vamos lá, galera. Ele no Call of Duty é uma coisa que matar patos a 110 metros Olha só, com calibre 20. tá usando que calibre perguntar, tá certo. Usando Calibre 20. espingarda. O que você achou aí do Call of Duty ter trazido as aves aí, né? A segunda ave do jogo, né? Primeira ave que disseram foram os gansos, agora disseram os patos. O que você diz aí, Thomas? Eu gostei muito da caça ao pato. Por acaso, até na vida real, gosto da caça ao pato. E faz um comentário pra gente em relação aos patos aqui no clássico e os patos no Call of Duty. Existe uma grande diferença, uma caçada da outra, é bem parecida. É bem parecida, eles nos dois jogos são bem. É isso, mas só que no Call of Duty tu não os ouves, só os ovos do bando. Isso deve ser algum bug que eles vão tirar, não sei. Não escuta chamados dele, é isso? Bater asas, essas coisas? É, só ovos quando eles estão quase a pé de ti, a descer já do bando. Já para a água lá. Entendi. Mas é isso aí. É. Nossa caçada bem de boa em White Rush. Mais calda branca pra galera. Não quero. Não vou seguir o calda branca. Vou seguir a estrada aqui até encontrar os calda pretos ali, galera.
Elite, quando é que sai o Generation Zero? O jogo tá anunciado pra 2019, né? E o próximo ano. E os betas, tudo que eles lançaram ali, o jogo já tá, né, bem desenvolvido, já tá tudo funcional já. Mas o lançamento eles né, apresentaram pra 2019. Então lá pro começo do ano acho que tá saindo. Muito provavelmente. É, 2019 eu tenho um projeto de trazer aqui novos títulos aqui no canal, né? A gente reservar um dia da semana pra gente fazer lives de outros títulos, então vamos expandir. A gente já traz ocasionalmente Call of the Wild e traz Primal, né? Mas não temos aí o dia ainda da semana. Esse dia a gente vai fazer uma caçada desse título. Mas com Generation Zero a gente deve adotar um calendário e vamos escolher um dia certinho da semana. E naquele dia a gente traz, né, pelo menos uma caçadinha de 2 horas ou 3 horas ali de um outro jogo. Na verdade, uma caçada, traz um outro título pro canal. Beleza? Uhum. Mas até lá, o foco é sempre o clássico, né? Aqui eu gosto muito do clássico. E vamos achar o Calda Preta. E o Halloween, sai ou não sai? Putz, nem fala, rapaz. Por enquanto não temos notícia do Halloween 2018, né, galera? Ainda não temos a data. No ano passado, acredito que eles lançaram na última semana do mês. Galera, tá doida pra empalhar o lobisomem lá. Lobisomem. Acho que é um Calda Branca que correu ali, mas vamos verificar. Empalhar um lobisomem, né, cara? Pensou? Aquele bicho na coleção ali. Me ver se isso aqui foi um Calda Branca ou um Calda Preta. Tem que encontrar pelo menos um rastro Calda Preta pra cá, pra poder segui-lo, né? Mas é o Calda Preta. Ah, fêmeazinha de Calda Branca. Mas que correu era um macho. Olha quem tá na área ali também. Mas não vou me envolver nesse bicho não, né? Foca aqui é o Calda Preta. Se eles aparecerem na linha de tiro, eu derrubo. Mas tem que encontrar os Calda Preta pra gente poder finalizar a missão. Conjunto de 10 missões, vamos ver quanto tempo demora pra gente concluir. Mas vai na primeira? Na segunda missão. Iniciamos a caçada, completamos a primeira e aí agora já ativamos a segunda missão. Ô, Matheus Oliveira na área mandando salve, Denilson Silva também dando boa tarde, salve pra galera da live, hein? Salve! Mas Ramon pode, moço, Ramon perguntando se pode atirar, isso é conversa, cara. Derrube os bichos, Ramon, e para de fuleiragem. Eu quero encontrar pelo menos o rastro do viado Calda Preta aqui pra nós seguir, né, precisa ser um machinho aí. Então não é qualquer viado Calda Preta, né? Aqui, cara. Nossa senhora. Vamos seguir esse? Viado Calda Preta 60 minutos. Vamos seguir esse filho da égua aqui. É um machinho. 60 minutos pra lá, 60 pra cá. Ó, o Ian achando os Calda Branca. Nessa ilha aí tem bastante atividade de Calda Branca, né? Tem um cara. Já caiu um coiotezinho também. É, aí eu saí pra caçar coiote, né? Mas os Calda Branca estão aparecendo. Aqui é aquele caso, a gente mantém o foco numa espécie, mas né, mantém a tradição de derrubar pelo menos todos. É. Sem querer mudar de sala. Olha isso. É, eu já não mudei não. Bem-vindos companheiros, vamos que vamos. Fala galera, vocês que curtem o canal do Elite Brasil, que traz sempre conteúdos do The Hunter, Classic, Call of Duty e Primal, sejam todos muito bem-vindos. Não esqueçam de dar o seu like, deixar o seu comentário e sugestões para o canal sobre caçadas e clicar no sinozinho para receber atualizações
e ficar ligado nas novas lives. Quem não se inscreveu ainda no canal, o que está esperando? Vamos curtir esse mundo de aventuras, fazer amizades e, o mais importante, ser feliz. Como diz o Elite, tô fazendo nada. Vamos derrubar uns bichos, galera. E a gente derruba. O Ramon tá aí. Ramon tem raça dos coiotes. É um minuto mesmo descendo pra aí. Eu calculei que o Elite tava a disparar algum animal quando o Elite escala. Ah, tá, a gente tá rodando aí, né? Quando eu digo vamos que vamos, a gente roda a vinhetinha aqui do canal pra avisar a galera aí pra vir caçar com a gente, vir participar aqui da comunidade Elite Brasil, né? Com a voz inconfundível de Jean Batista. É, grande parceiro, grande parceiro. Cara, a gente tinha no nosso calendário um evento programado aí pra amanhã, sábado, dia 6, né? Véspera de eleições aqui no Brasil, eleições 2018. Mas, né, foi uma semana conturbada, eu não consegui organizar o evento, galera. Mas logo, logo a gente traz aí o desafio pra galera. E é um evento bem legal. A gente vai fazer o evento ainda, mas tem que ser em outra data, cara. Semana que o... Fiquei 3 dias sem internet ali, que os caras estão fazendo manutenção na rede elétrica, arrancaram o poste, quebraram os fios da fibra, foi uma zona para os caras poderem restaurar, né? 48 horas que eles deram prazo. Aqui de vez em quando tem evento de ficar 3 dias fazendo manutenção. Aí a primeira pergunta que eu faço, mas esses 3 dias aí vocês vão descontar no meu boleto? É, eles aqui acabam descontando. Mas o problema é inconveniente, né? Eu até consegui logar, porque no The Hunter, não conseguia logar no Discord. Eu coloquei. Eu roteei o celular e deu. Estabilizou ali um pouco mais de um. Não dava nem 2 mega direito, né? Mas dava 1.7, 1.8 megas ali. E aí consegui jogar, mas não conseguia nem mandar live, nem o Discord eu quis arriscar não, porque gera mais instabilidade ainda na conexão. Mas deu de jogar, abri o servidor, no começo não queria abrir o servidor, né? Consegui abrir depois em outra sala, no single play, depois consegui abrir no multiplay. E aí a gente manteve a caçada aí no segundo dia, né? Mas fiquei quase 2 dias sem jogar. Mas estamos aqui, vamos fazer a missão. Seguindo o Cauda Preta, ó. Já começou a diminuir o tempo. Esse sem vergonha tá por aqui. Ó, Ramon. Ó, um peru em alta velocidade aqui lá, Ramon. É, o Elite gosta do peru. Ah, sempre atiro neles. Aqui nós não temos problema. É? O peru tá correndo atrás do Ramon, é? Não, ele veio das bandas do Ramon. Ele tem um elfo, uma fêmea elfo ali. Ele tá atrás do Elite. Ó, raça de coiote aqui, Ramon, indo pra cá. Calma aí que o negócio tá ficando interessante, né? Nós estamos seguindo nosso cauda preta aqui, ó. Aí o Doc manda um monte de bicho. Essa HV dá cor. O cara tirei de 300 no coiote e deu cor. O que eu vou dizer mais? Verdade. Essa aí eu lembro. É, direito 7mm em um, companheirinha atirou no outro ali. Deixa eu ver aqui a distância. Vamos tentar ali uma Zubi a 74, tá? Já longe. Tá longe, 74 é longe. Tem que ser uns 50 metros, galera. A gente não, tem que ajudar a sorte, não adianta não. Calma, nós devemos pegar o caldo preto daqui a pouco, galera. Nós já estamos no rastro do bicho. 66 metros ali, tá meio longe. Ali tá mais distante ainda. Vamos fazer uma pausa aqui pra ver a slug na elf. Okay. Olha, rapaz, pensa num português ligeiro. Isso é apressado demais, mano. Thomas, tem caçado as lagartixas ou não? Não. Tem só caçado fim de semana e aí é da Antra que tava falando. Tá. Eu não
quero muito atrapalhado não, mas eu derrubei, eu carquei fogo numa, já aproveitei, atirei na outra também. Mas é o seguinte, vamos manter o foco no Cauda Preta, tá? Não vou sair do rastro, não. Quero só dar uma olhada aqui. Aquela bicha deve cair. O Cauda Preta tá ali na direção do rio. Vamos ver. Dois tiros de slug. Nossa obrigação saiu, ele te acertou, você pode ter certeza. Ih, deu corpo essa bexiga. Tá doido. Olha isso. Massa de corpo, velho. Isso não é um bom sinal, tá? Vai. Mais raça de corpo aqui. E eu não vou desviar do Cauda Preta, não. Ô Ramon, se tu puder depois dar uma volta pra cá e tentar achar essas elcas aqui. Essa daqui deve estar caída. A primeira. A segunda, eu não sei não. Eu vou seguir o Cauda Preta que desceu mais pra esquerda. Não, é. Aí tu teria que achar ele de novo pra dar outro tiro. E tá cheio de raça de coiote ali. Aí, Ian, tu fizeste o... Pera. Mas eu não vou... Eu não vou investir na mula, não. Na Elk, não. Depois que terminar a missão aqui, eu volto pra essa região e cá. É bem perto da tenda aqui. Tá, bichinho. Ian, tu fizeste o banner do teu canal onde? No Photoshop? Sim, sim. Photoshop. É, ficou muito bonito mesmo. Oh, Ian é o mestre das pinturas, rapaz. Faz cada arte esse menino. Beethoven aqui. Deixa que me ensinar a fazer isso. Ai, ai. Me ensino, mas moço. Conhecimento é pra ser compartilhado. Viu, vai. Ian é um compartilhador de primeira aí, ó. De ensinamentos, moço. Tá vendo? Oi, Tom, mas tá vendo? A gente até tenta levar a sério essa galera, mas os caras não deixam. O Elite não tá. Tá não? Tô apoiando os amigos aí. É o Elite nos chamados. Eu gostei muito. Eu já disse pra ele aí, Tom, mas eu quero morrer teu amigo. Quero ter uma briga contigo, não. Esses homens são um caso sério, rapaz. E vamos seguir no Cauda Preta aqui. Galera, Star Lost está com a gente, né? O companheiro Star Lost aí. Salve pra galera da live. Salve. Bem-vindos, companheiro. E tome mais um gogumelo. Um grugumelo, como diz lá no Maranhão. É não, eles falam certo, né? É o Elite, a Elite tá zoando a parada mesmo. Aí nos colecionáveis apanhei um dente de tubarão 2000 e tal. E? Não sei se é novo, nunca apanhei. Dente do tubarão é um dos colecionáveis lá de Valdeboas, se me lembro bem. Não, é o não, White High. O Garu. Né? O Garu Bayou. Não lembro. É lá no dos quatro, mano. É lá nos patas de Ugaru. É que eu lembro que tem esse colecionável, mas algumas reservas em Valdeboas eu lembro que tem uns colecionáveis diferentes. E no mapa de White Rush de Whiteheim. E Whiteheim eu achei a pena já preta, a pena de corvo. A pena do corvo, né? Lá, isso. E em Remedal tem a moeda bizantina e o pote nórdico. Isso. É. Valdeboas é aquele fóssil. E não. Tem uma pena da águia também, acho. É. Tem a pena da águia. Não do Valdeboas. Por causa da águia, Valdeboas. E onde que tem mais outro? Em Bushrange tem as faquinhas, né? Aborígenes. Sim. Facas aborígenes. Três faquinhas. Já achou as três, ou Thomas? Não, acho que só achei uma ainda. E tu, claro. Ian, já conseguiu dos três modelos lá da faca? Rapaz, eu vou já te confirmar, mas acho que já consegui. É, tem uma que você acha com mais facilidade agora, e tem a segunda, né, que é média, e tem uma terceira delas lá que é uma encrenca achar, rapaz. É mesmo... Rapaz, eu tenho duas da mais fácil e uma de cada das outras duas. Já completou. Um da que você fez. Nas estatísticas gerais, né, tudo que você faz no The Hunt você pode... Verificar nas estatísticas gerais. Seus disparos, seus colecionáveis. Sim, sim. Tudo isso aí.
Rapaz, não sei se eu digo, não sei se eu não digo. É, 2038, dentro do tubarão. Olha Posso. Só, legal. É, e tenho uma faquinha, tenho. Old Aborigine Knife. Uma? Só uma, sim. Ela tem três, são três modelos, né? Acho que uma que vai até 1000 anos, outra de 1000 a 5000 e outra mais de 5000. Esta é de 336. É, então é a que vai até 1000, então. Eu não lembro especificamente agora os detalhes, eu lembro do lançamento dela e lembro que tem uma que é uma encrenca de se achar. Mas rapaz, eu segui até bem. Tem uma não, de, Ramon, uma eu larguei de o elk eu atirei aí, ó, bem no pé do quadrado. Mas eu tô na bota do cauda preta da missão. E ele veio pra cá certinho, depois eu perdi o rastro. Eu achei que tinha descido pro rio, mas eu acho que fui pra direita ali. Olha o rastro dele. Olha lá o rastro, sem vergonha. Vamos lá, olha o companheiro de Júnior na área dando boa tarde. Salve, salve pro companheiro de Júnior. Salve. Bem-vindos, companheiro. Vamos de missão do viado Cauda Preta, missão de número 2 aí. O Doc pedindo pra gente abater um Cauda Preta macho, né? Tô na bota desse sem vergonha aqui. E tá pedindo que o abate seja feito com a pump, né? Uma espingarda de bomba e tem que ser um Cauda Preta macho, beleza? Esse é o critério. Como eu encontrei rastro desse Cauda Preta macho, estamos seguindo esse sem vergonha aqui. Mas ele foi para um lado, foi para outro e não quer aparecer não, nem chamar, lógico. E o Doc sempre nos pregando umas peças, né? Vou apertar o passo aqui. Vamos achar a saída desse sem vergonha. Ele desceu. Aí marcava que ele foi pro rio, aí achei o rastro pra direita, só falta agora ele ter ido pra esquerda ao invés de vir pra cá. Oh, vida difícil, mas não vamos achar a saída desse feed king e derrubar ele. Missãozinha de número 2, né? Um conjunto de 10 missões. E a ideia é completar pelo menos todas, né? Trazer pra galera aí mais um conjunto das missões do derrame. E aqui a gente mostra a vida como ela é, galera. Não tem tempo ruim não, tá? Não é só o momento do abate não. E a gente tá mostrando aí todo o contexto aí da caça. Tem muita atividade aqui. Toda essa região tem bastante cauda preta. O desafio aqui é ele chamar, né? Por isso eu tô seguindo o rastro. E não vou largar o rastro desse filho de uma égua tão cedo. Vamos achar o bicho. Onde que ele passou? Vocês viram que eu já desci aqui, né? A montanha aqui. Não achei o rastro. A primeira direção que eu procurei foi se ele desceu certinho a montanha. Ele sempre... Olha aí, galera. É um cauda preto, eu falei pra vocês, é um cauda preto. Nem posso chamá-lo ainda. Olha lá onde foi. Não é o mesmo que eu tô atrás, mas é um outro cauda preto. Eu não vou chamar o animal porque tiver, provavelmente tem fêmeas perto. E as fêmeas vêm primeiro, né? Então por isso vamos aí. Elite, né, de calibre 12 pump aqui, né, a ponta padrão. Trouxe ainda a ponta 17 com a oportunidade de ativar em... No coiote, no peru e no gato. E trouxe a 308 aqui. No caso, a gente vê um outro bicho um pouco mais distante, né? Vamos que vamos. Fala galera! Vocês que curtem o canal do Elige Brasil, que traz sempre conteúdos do The Hunter, Classic, Call of Duty Primal, sejam todos muito bem-vindos. Não esqueçam de dar o seu like, deixar o seu comentário e sugestões para o canal sobre caçadas.
e clicar no sininho para receber atualizações e ficar ligado nas novas lives. Quem não se inscreveu ainda no canal, o que está esperando? Vamos curtir esse mundo de aventuras, fazer amizades e, o mais importante, ser feliz. Como diz o Elite, tô fazendo nada. Vamos derrubar uns bichos, galera. E a gente derruba, galera. Missão de número 2 do viado Cauda Preta. O bicho chamou aqui nessa região, então atenção total que ele deve estar perto. Elite. Fala, companheiro Álvaro. É tu, é? Sou eu. Uma novidade. Bem-vindo, bem-vindo, meu amigo. É sempre bom trazer novidade. Conte pra gente aí qual que é a novidade do momento. Agora eu tô com o The Hunter Classic aqui. Show de bola. Colocou o The Hunter Classic pra rodar no PC que já tinha ou fez uns ajustes no bicho? Não sei, ele teve uma atualização, agora ele atualizou e de repente entrou. Não tive ideia. Oi, mas o meu jogo não tá em tela cheia. Dá Alt Enter, moço. Ah, tá. Na verdade, precisa ir nas configurações do jogo lá no launch, né? Configurações. E colocar o jogo lá, marcar a caixinha para exibir em tela cheia. Lembrando, né, que em tela cheia ele vai requerer mais recursos da tua máquina para rodar. Então, né, interessante você medir os FPS aí. Cara, o Cauda Preta macho que a gente precisa tá ali, ó. Ele não tá a 30 metros não, galera. Tá a 57, cara. Mas é isso. Calma aí, missão número 2 do Cauda Preta. Tem um bicho do meu lado aqui que deve correr, mas ali ele já deve cair, tá? Eu acredito que ele já cai. Mas como eu tava com medo desse outro sem vergonha que tava aqui perto pra assustar, vamos ver o que que deu. Uma hora de caçada, 25 minutos a gente... Ah, mas vai tomar outra. Ah, moleque, missão de número 2 aí, ó. Vocês viram, galera? Não é moleza, né? Como o Ian falou ali, a questão da distância ali tá um caso sério. E eu usei a escopa aqui da bicha no zoom máximo, ó. E é só bala que arrua. Mas tá moído, galera. O Doc não disse que é pra matar com um tiro só, então... Aproveitei e desci a lenha, mas vocês observaram ali o Doc como que é sem vergonha, né? Tinha um outro animal pisando do meu lado ali, eu nem fiz questão de mostrar pra vocês. Mas se você usa o chamariz nesse caso aqui, ó, o coiote por perto também. Se você usa o chamariz nesse caso ali, as fêmeas que ao redor vêm, né? Mas o macho não. É que eu desci a lenha nesse bicho aqui. Primeiro tiro a 60 metros, deu o corpo. Segundo tiro a 71, corpo com vértebra e osso do pescoço. 96. Galera, missão de número 2 aí. Concluída pra vocês, beleza? Então tivemos aí cerca de 25 minutos, cerca de 40 minutos. Pra gente concluir a missão de número 2, mas tá concluída pra vocês, beleza? Então é isso, boa sorte pra vocês. E vamos, né, completando as missões aqui. Cerca de 40 minutos, Thomas, pra completar a missão de abater o Cauda Branco, o Cauda Preta aí com a 12. O que você achou do tempo? Um tempo bom, um tempo ruim, ou é mais ou menos o que tava esperando mesmo? É um tempo bom, era pra mostrar. Tá certo. Ian, né, não tá entre nós. Opa. Tá com a gente? Vamos! Mas, moço! Sua avaliação aí, Ian, da missão de número 2, cerca de 40 minutos pra gente concluir a missão. A segunda, 40 minutos? É, exatamente. Ué, pra mim, pelo que eu vejo, a incidência de Cauda Preta aqui em White Rush, eu achei que até demorou um pouquinho.
mas é bem isso mesmo. A gente fez um retiro de segunda caçada, maravilha. Mas é isso, galera. Boa sorte para vocês que estão aí na missão de número 2, beleza? Obrigado pela presença. E eu vou fazer um retiro e ativar a missão de número 2. Não está fazendo nada, vamos caçar a cauda preta aqui até umas horas. Cadê? Deixa eu dar um retiro.